Olá pessoal, hoje vamos resetar nossa distro para os padrões de fábrica sem formatar. Funciona para todas as distribuições baseadas no Debian e Ubuntu. Então para testar estou usando Elementary OS 5.1.7. Fiz uma série de modificações nele, mudei a doc para a esquerda, alterei o tema, criei arquivos na home e instalei um tema de ícones na home e um tema global na raiz. Atenção para uma coisa, você precisa fazer backup, todos seus arquivos pessoais serão deletados no processo. Iremos utilizar o programa Reseter. Os links estão na descrição. Ele apenas funcionará corretamente para estas exatas versões. Vamos instalar. Mas se estiver usando uma distro não compatível como é o meu caso também, precisamos criar os arquivos, Manifest User List. Para isso será necessário instalar uma máquina virtual, no caso vou utilizar o VirtualBox, e baixar a ISO da mesma versão da distro Linux que você quer resetar. Como já estou dentro de uma máquina virtual, não posso instalar uma máquina virtual dentro da máquina virtual. Depois de instalado no VirtualBox, precisamos instalar o Reseter Helper para gerar os arquivos que precisamos. Depois de os arquivos serem gerados, basta copiar eles para a máquina que queremos resetar. Precisa instalar o adicional para convidados no VirtualBox para conseguir copiar. Ou se isso não funcionar, pode enviar para a nuvem e depois baixar. We'll be right back.
Com os arquivos importados, vou selecionar Automatic Reset. Aqui ele mostra todos os pacotes que serão removidos. Deu algum problema para conseguir limpar tudo. Eu deveria ter executado antes este comando no terminal para depois clicar em sim. Atenção, anote o novo nome de usuário e senha, pois precisará deles para logar. Como pode ver, voltou tudo para o padrão de fábrica. Agora você pode trocar a senha para uma melhor. Obrigado por assistir. Pode deixar qualquer dúvida nos comentários.